eu lembro quando meu avô falou assim, olha, nós, o Brasil nosso está indo para frente, que agora saiu a matéria plástica, quis falar. Você lembra que o avô falando isso? Eu lembro quando saiu a calça comprida, a avó faltava brigar com os outros. Eu não sou mulher de usar calça comprida nunca. Aí tinha a dona Ernestina, a mulher do Arthur, você lembra? Ela comprou a calça comprida da avó, falando, aquela mulher não presta. Porque tá usando calça comprida. É, calça comprida. Hoje você vê onde a calça comprida foi parar. É. Né? Ô, oh, bom dia, Mauro. Bom dia, meu irmão. Vamos chegando. Ó, você falou que felicidade, mas você não sabe que eu fiquei feliz também de saber que você queria receber eu aqui. Lógico, bom dia, irmão. Beleza? Bom dia. Ô, João, chega aí. Hoje eu trouxe um diferente. Não, é o esposo da Penha. É o esposo da Penha. Ô, irmão, cegado, cara. Aqui, vamos chegar. Chico trouxe um presente. É um queijinho pra vocês. Não é bomba não, né? Não, é um queijo de São Paulo. Nós tem queijo aqui de Minas também, rapaz. Pois é, eu sei que Minas é famoso. Você vai provar do meu queijo. Mas isso aí é mineiro que foi pra São Paulo, então o queijo é bom, entendeu? É. Eu fiz questão que fosse mineiro. Vamos chegando. Vamos. Esse você já conhece, né? Eu já conheço. Chico Bento. Meu xará. Chico Bento. Meu xará. Vamos chegar. Com licença, Mauro. Ó, a escadinha de pneu, ó. A Penha me disse ontem que você estava aí, rapaz. Falei, é. Né? Aí eu fiquei feliz. A gente já estava com ideia de vir aqui, daí eu achei engraçado que ela falou, ah, o Mauro, encontrei com ele. A minha mulher acabou de chegar de viagem e esqueceu de guardar o carro. Mas onde que ela vai assim? Hã? Onde que ela viaja? Não sei, rapaz. Eu não sei pra onde ela veio. Vai não, rapaz. Você não pergunta, né? Nós perguntar, ela não vai falar mesmo. Então tá bom. Não tem como ver. Ei, bom dia, Bega. Tudo bom? Tudo bom, você? Beleza? Opa. Diz que esse queijo aqui, bem. Então. É um presente que eu trouxe, que é um queijo do mineiro que foi pra São Paulo e passou a receita lá e fizeram queijo. Ah, é? Não, não. O mineiro que faz queijo lá. É, mas, porque... mas ele não roda pra barranceira não, né? Como assim rodar o queijo? Rodar o queijo. Não, segura ele. Quer ver o mineiro correndo, você soltar um queijo morra. Ah, legal. Vai levar só bora aí pra ver, né, irmão? Ô, dona Bega e Mauro, como é que ficou o negócio do óleo de mamona? Fez sucesso? Fez sucesso, recebi ligação de várias partes do país, até da Argentina, rapaz. É mesmo? Só que nós não tem matéria-prima pra fabricar tanto, né? Pra fabricar tanto, né? Tem um pouquinho aí, né? Ô, Chico. É 10 litros para dar 600 ml, rapaz. É muita coisa, né? O fogão velho tá aí. Já tinha esse fogão aqui, não? Esse fogão ainda não tinha. A Maria Fumaça? Não, não tinha, não. Olha lá, já escrevi ali, Maria Fumaça. Olha só. Ah, você fez esse fogão com uma manilha. O anel de poço. É, anel de poço. Eu tava meio que não dá para usar mais, falei, vou jogar fora, vou fazer um jeito. Mas, ô Mauro, isso aqui, por causa de ser de cimento, ele não trinca? Não, não, porque daqui pra cá é enchido com terra, né? Ah, você aqui. Fechou ele com terra na lateral. É, com terra. Ah, entendi. Foi só pra fazer... tijolo por dentro ali. Ah, tá certo. Agora eu entendi. Rapaz, eu sou oreiudo, mas não sou burro não, né? Tá bom, tá. Mas oreiudo. Se, mas porque se fosse de cimento ia rachar, não ia? Ah, trinca, é. Meu, aí é um calor, né? Ela não aguenta. E esse fogo, esse forno, o fogão, vocês usam pra que isso aí? Nós usa para fazer azeite mesmo, né? Vez para dar uma temperatura no leite para nós fazer queijo também. Uhum. Tá certo. E as coisas, como que tá, Mauro? Ô Chico, apesar dessa pandemia, graças a Deus tá beleza. É. Para vocês afetou alguma coisa ou não? Ô Chico, afetou todo mundo, né, rapaz? Ninguém escapou dessa não, né? Pois é, mas assim, nós que estamos na roça... Financeiramente, não. Não? Não. Mas psicologicamente, um pouco, né? Mas é que nós estamos aqui na roça, a gente não sente tanto porque a gente tem largueza, tem espaço. Então, olha pra você ver. Aí mano, já que nós não podemos circular onde tem mulher, nós andamos pro sítio aí, né? Então, uma volta. E quem tá no apartamento? Já pensou? Meu Deus, já pensei nisso, uma kitnet, rapaz. Com criança, rapaz. Marido e mulher com criança, você pensou, Chico? Pois é. Aí quer sofrer na pele a verdade, né? Pois é, a verdade. É isso aí. Meu Deus, rapaz. Ô Mauro, eu tinha pensado uma coisa com a Penha, não sei o que vocês assuntaram ontem, mas a outra vez você mostrou algumas plantas que tem aqui na mata e a Penha me falou que você conhece muito mais coisas. Graças a Deus.
Eu tinha imaginado da gente dar uma volta aí e pra você mostrar mais algumas coisas, porque aquele dia a gente tava por conta do óleo de mamona, né? Uhum. Então foi, nós não falamos muita coisa. Mas você pensou alguma coisa? De mostrar alguma coisa antiga da tradição que você conhece, não? Eu pensei no jatobá, mas jatobá, o jatobá do vinho de jatobá? É difícil. Aquilo ali é jatobá. Uhum. O óleo de jatobá, mas tem que ter lua, tem que ter... É uma ciência da... Não, mas você pode contar, né? A gente pode ir debaixo do pé do jatobá e a gente explica a situação. Vem cá, então. Vamos lá já? Então vamos embora. Ah, olha aqui, ó. Esse aqui. Vamos parar aqui já, Mauro, esse aqui. Esse aqui eu aprendi com a Dona Lazinha. Almeirão, almeirão bravo. Você chama de almeirão bravo? Almeirão bravo. Eu acho que ela falou almeirão de viado. Isso aí nasce sozinho. Eu como também, sabe? É legal. Só que não tem sabor, não. Não tem sabor? Não tem sabor com essa raia. Agora, isto aqui... Vamos ver se você conhece. É amarguinho, é gostoso, seu menino. Você conhece aqui? Esse aqui... A troveira. A troveira, que tem cheiro de anis, cheiro, né? Cheiro. Nossa, esse é uma delícia, cara. Olha isso aqui. Mas, Mauro, pera aí. Vamos falar de novo. Não pode passar na planta, falar o nome, tem que dizer pra que serve. Isso aí é para estômago. Aham, uhum. Digestão meio lenta. É, isso aí é uma beleza. Quem tá vomitando, pavão, tá uma beleza isso aí. Pois é, ele, as pessoas não sentiram o cheiro, mas ele tem cheiro de anis, né? Cheiro de anis. Eu imagino que sirva para gases também, assim, quando você tá com... tudo que é do digestivo. Tudo digestivo. Legal. Ô Chico, vamos chegar ali agora, mostrar para vocês jatobá? Que nós fazemos. Ah, aqui é o jatobá. Esse ranchinho aqui não tinha, não. Não, eu fiz depois. Esse ranchinho. Eu não tinha que fazer, eu fiz o rancho, né? É. Ô Chico, essa árvore aqui, a semente veio de um amigo meu, lá de Campos Gerais. Ó, vou mostrar a folha do jatobá pro pessoal. Olha que tamanho. Agora eu peguei a folha aqui. Seis anos só, olha que tal. Ele tem 6 anos? Eu plantei longe de casa. Tá com uns 8 metros, né? Olha pra você. Diz que isso aqui é a árvore mais alta do Brasil, é jatobá. Aqui é a folha dela? É a folha dela. Jatobá é um, jequitibá é outro. É diferente, né? Jequitibá, a madeira de jequitibá é feita para fazer suado de caminhão, de carreta. Uhum. Ah, beleza. E esse jatobá você plantou por quê? Plantei porque eu gosto de da natureza, rapaz. Você gosta de ter variedade. Ah, eu plantei longe de casa, porque eu sabia que ele crescia, né? Eu plantei, vamos plantar, ué. Enquanto alguém destrói, nós constrói. Nós constrói. Né? Mas você já ouviu falar do vinho de jatobá? Já ouviu? Não. Então, tem um tal de vinho de jatobá que diz que fura a árvore, fica escorrendo um... Não, mas isso aí não é esse não, rapaz. Opa, não é? Pau de vinho. Não, não é o pau de vinho, é o jatobá mesmo. Você conhece o pau de vinho? Conheço o pau de vinho, que dá uma flor amarela o pau de vinho. Isso, dependendo do ano ele fica amarelão lá no mato, ele destaca lá no mato. Isso, eu acho que é lá pro mês de abril, maio, ele fica com flor amarela. E ele, se você ofende ele, sai um negócio vermelho, né? Uma seiva vermelha. Por isso que se chama pau de vinho, é. Mas o vinho de jatobá, as pessoas vão falar. Eu não sei pra que serve também. Eu acho que é pra reumatismo. Que a turma toma isso aí. Você limpou aqui, não tava limpinho desse jeito não, quando a gente andava aqui. Ô Chico, eu cansei de plantar couve aqui, tá morrendo. Então eu vou plantar na varja agora. Aqui não dá, não produz banana, eu vou limpar, tá na estrada, tirar isso aqui. Eu vou plantar couve, plantar verdura. Mas não tá muito sombreado aqui pra verdura? Aqui tá, agora ali fica, né? Umas 4 horas por dia de sol, a verdura já... Você acha que dá, né? Ah, reage bem. Uhum. Conhece chapéu de couro? Vamos lá, eu conheço. Eu gosto muito do chapéu de couro. É purificador de sangue. Isso aqui é uma quaresma. Quaresma, é. Isso aqui é um açaí. Isso aqui é uma mexa. Açaí. Ô Chico, deixa mudar, nem pode escorregar. Ah, pode deixar que... A abelha tem asa, não tem muito problema, não. Gostei da piada. Pior que é difícil eu cair, viu? Esse aí é o chapéu de couro. Aí, gente, o chapéu de couro. Cuidado, você afunda aí. Ó. Não. Tem que chamar a ré pro escavadeiro pra tirar você daí. Eu gosto muito dessa planta, viu? Primeiro porque o chá dela é medicinal e depois porque o sabor é gostoso, né? Sabor gostoso, purificador. Ó, e vocês estão vendo que ela dá meio no lugar encharcado, né? É, ela gosta de água. Ela gosta de ficar debaixo da água. É uma planta aquática, né? É. Mas ela dá ali também que não tem água, né? Que só tá úmido, né? É, mas não fica tão bonita, não. É, ela fica mais bonita onde tem água, né? Ela fica mais alegre, né? Agora, Mauro, conta pra mim, pra que você usa o chapéu de couro? Chapéu de couro eu uso pra purificação do sangue. Isso. Se começar a sair alguma grosseira na pele, alguma feridinha, rapaz, toma isso daqui. Aham.
você pode ferver num litro de água e colocar na geladeira e beber lá. De 3 em 3 dias você faz outra função. Outra função, né? É. Melhora bem. E não é verdade que o sabor é gostoso? É gostoso. Não tem nenhuma química. Ah. Natural. Ô Chico, por que eu tô com 62 anos? Parece um rapaz de 18, né? Eu tô menino. 18 não, 19, vai. Vai, mente pra mim que eu acredito. Olha pra você ver, tá aí. Ele tá soltando até um caule pra dar flor já. Vai dar flor, ele dá uma florzinha bonitinha, vai. Né? Mas você tá com 62? 62. E como é que é a sua saúde? Conta aí. Ô Chico, eu nunca, graças a Deus, nunca fui internado, nunca fiquei doente. Eu até tenho medo que quando... Internar, eles vão descobrir tudo, né? Quando vai vir tudo, daí eu não aguento, hein? Não. Mas estou feliz com a minha preta aqui, rapaz, estou sossegado. Tá certo. Graças a Deus, né? Eu me sinto um rapaz de 18 anos. Só que eu corria. Depois que eu saí do exército, eu corria 10 quilômetros todo dia, rapaz. Hoje sou corredor e amanhã eu não ando. Também, né, Chico? É? Mas, ô Mauro, você não toma nenhum remédio de nada, assim? Eu não sei se as coisas de chá, quando você sente alguma coisa. Não, eu tomo remédio. É? Eu tomo remédio para... Eu fiz um teste de próstata na cirurgia e não deu nada, graças a Deus, né? Ah. Aí o médico aceitou para mim tomar a finasterida, né? Eu tô tomando já faz um ano e meio. Ah. Agora em janeiro eu volto lá e ele disse que vai tirar o remédio. A minha próstata faltava 12% para voltar ao normal, ele falou. Ah, então é para regredir para o normal. É, regredir. Entendi. Mas tô continuando tomando aí, sei lá. Aham. Graças a Deus. É o inhame, esse aí é o inhame Japão. Esse é o Japão. É. Você joga aí, ele vai nascendo. Você viu lá o açaí? Ah, ali é o... Depois eu vou filmar. Vamos filmar, daqui não dá pra ver. Esse aqui eu plantei agora. Ah, outro aqui, ó. Você já tirou o açaí desses... Já, já. Nossa, aquele lá de pé de casa lá. Aquele lá de pé de rancho lá, muita coisa. De graça pros outros levar. Não, mas eu tô falando o de comer dele. Já, já. A tia Beca sabe fazer, rapaz. Raspa na... Como é que ela faz pra tirar ela a horta? Ela faz na peneira, rapaz. A mulher tem uma ciência. A mulher é muito mais inteligente que nós, rapaz. Vocês... Aí, os dois amores da minha vida. É três amores que eu tenho. A minha esposa e os dois pés de açaí. E os dois pés de açaí. E tô plantando mais, rapaz. Ô Mauro, como que você ocupa seu tempo aqui? O meu tempo eu ocupo trabalhando aqui na chácara mesmo e... À tarde, às vezes, eu vou lá no boteco tomar uma gelada e... Cegado e procurando ajudar quem precisa. Como que você ajuda as pessoas? Eu ajudo... Dinheiro você não dá para os outros, né? Ajuda com palavras, com conselho. Às vezes o cara vai encher uma laje aí, nós vamos dar vai uma lá pra ele ajudar. Também, né? Ajuda aí. Legal. Só que eu não aguento virar concreto mais, então eu carrego só, né? Aham. Muito concreto. Carrega a lata. Aí nós mede. Sobe na escada com a lata também, não? Ah, eu não arrisco não, Chico. Minha perna parece que não aguenta mais. Não é. Assim, não. Tem a coisa da hérnia também, né? Que é meio arriscado, né? É, mas se você forçar muito, de acordo nós vamos crescer, nós vamos ficando... Não, velho ninguém fica. Nós vamos acrescentando a idade... Parece que a... As coisas não ficam tão resistentes, né? Essa rede torácica nossa não fica resistente, né? É, eu... Aí não é bom pegar muito peso, não, sabe? Eu fui pegar madeira pesada e me estourou uma hérnia. Ó, Chico. É, agora eu falei assim, não dá mais, né? Nós somos burros, não é abuso, rapaz. Então, mas é que tem que passar por essas coisas pra aprender, né? É, Chico, eu larguei até a ferramenta aqui, né? Ah, isso aí é seu... Como é que você chama essa ferramenta? É de puxar... Puxa a cisna, assim, ó. Mas você não dá nome pra ela, não? É, você sabe que eu não sei como é que chama? Eu acho que eu já ouvi falar gadanho. É? Não sei se é. Ah, eu conheço por garfo. Garfo. É. É. eu acho que o garfo que eu chamo é um que é virado pra cima, né? Que e esse é pra puxar, né? Tem o arfange. Isso, é. É outra... Tem nome, sim. O arfange é de cortar. Ô Mauro, mas eu não lembro se eu perguntei pra você da sua vida, que eu sempre pergunto, né, o assunto lá, de onde que a pessoa veio, né? Ah. Você nasceu onde? Eu nasci num bairro que fica mais ou menos uns 8 quilômetros daqui, o nome do bairro era Paiol Velho. E tinha o lado de cada serra que era Paiol Novo. Eu nasci no Paiol Velho, apesar de não ser filho de rato, né?
Você nasceu no Paiol. Paiol velho. Paiol velho, ele já dá ideia daquelas coisas aqui. É. Não, eu sou murista também um pouco, né? Tá ficando com tons de piada. É, agora eu tô vendo. Ô Chico, eu morei lá até os 15 anos. O meu cabelo batia pro meio das costas, rapaz. Você era hippie? Não, não era hippie não, era caipira mesmo. Mas por que os caipiras, mas então vocês ficavam querendo imitar o que aparecia na televisão? Rapaz, não é não, era farda, que tempo não tinha... Que tempo, você lembra do barbeiro? Hoje tem cabeleireiro, que tempo era barbeiro. Ah não, filho, naquela época o homem não usava cabelo comprido não, é porque não, você foi no não. Tempo da Jovem Guarda, dos mas Beatles... Eu não terminei de explicar pra você. Então explica. Na roça, rapaz, pra mim tomar banho tinha que os dois irmãos mais velhos correr atrás de mim até pegar, ir pra pegar, dar um trabalho. Tomar banho uma vez por mês, rapaz. Você não gostava de tomar banho? Não, não. Eu era mato. Fui criado junto com os bichos. O que, que o pai e a mãe fazia no Paiol velho? Trabalhava. A mãe falou assim, Deus cuida do Mauro, que o Mauro não eu tem não jeito. Posso correr atrás dele. E o pai sempre trabalhava para não deixar faltar comida pra gente. A terra era de vocês, não? Era o filho do meu avô, né? Lá do tinha, avô. Era 17 alqueires. No fim, meu tio fez uma besteira, fez um empréstimo no banco e o banco acabou tomando. Perdeu tá? Tudo. Perdeu tudo. Mas aí, o pai trabalhava para ele e trabalhava para os outros também? O pai trabalhava para os outros nas fazendas lá, que tinha o pessoal do Gonçalves lá, né? Era muito rico lá. E eu fui criado assim, solto, Chico. Mas você era mais novo que os seus irmãos, então? Você é o mais velho? Ah, tem quatro mais velhos. Tem quatro mais velhos? Tem. Você falou que eles corriam atrás de você, né? Então... Corria para pegar, para tomar banho, né? Isso, para tomar banho. O meu cabelo batia no meio das costas, Chico. Era... Aqui na cintura, rapaz, era cheio de carrapicho, cisco, sabe? Eu não tava nem não, era um indião mesmo, corre lá. Que isso, rapaz. É, rapaz. Aí nós morei lá até 15 anos e depois nós viemos embora pra cidade. Cidade é o quê que você Brasópolis. Que também não era grande coisa, né? Era não, uma cidade pequena, né? Nossa, rapaz, qual a ideia pra você ver? 45 anos atrás. Aí o pai falou assim, você vai de bicicleta, porque não cabe você no caminhão. Eu falei, tudo bem, pai, leva o feio de bambu. Porque mudança de pobre é só bambu e tabatinga, né, rapaz? E cachorro mago, né? Por que tabatinga? Porque é tabatinga de rebucar fogão, porque tem não tinha cal, rapaz. Não, mas tinha que ter também um saco cheio de virado, uma farofa. Não, era, a viagem era curta, não precisava levar comida. Ah, bom, então não levava comida. Aí, o Arcídio Lopes, rapaz. Tinha um caminhão de Chevrolet, sabe, câmbio seco, pé de bode? Ah. Aí colocou a mudança, o respinho que sobrou da mudança nossa em cima lá e veio. Aí eu vim de bicicleta. Aí eu cheguei ali perto da cachoeirinha, achei o chapéu do pai. Falei, esse chapéu aqui é do pai, rapaz. Pus o chapéu na cabeça. Mas antes de chegar à estação ali, achei a viola do pai. Falei, uma escapou do cinto do caminhão. Daí eu parei lá na beira-estrada, cortei um cipó, amarrei na viola e pus nas costas. Cabelo comprido. Cabelo comprido e o chapéu na cabeça, né? Aí cheguei em Brasópolis, falei, gritaram, ah, o caipira chegou. Rapaz, cavelo nas costas, amarrar no cipó e o chapéu. Cabeludo. Cabeludo, é porque eu tinha achado no caminho, foi esse que é do meu pai, você é um objeto da sua casa, você conhece, né, rapaz? Aí nós vivemos ali mais de 25 anos, rapaz. Em Brasópolis. Brasópolis. Por que que o pai saiu da roça, então? Não, o pai, não, depois que nós moramos para Brasópolis, o pai continuou trabalhando, aí trabalhamos junto lá, aí depois ele... Mas de certo vocês foram para a cidade por causa de escola para os filhos, será? Não, nós fomos que praticamente nós fomos quase expulsos mesmo de lá, né? Ah, foi a coisa do tio que perdeu? Do banco, ah, lá, foi essa história, teve que sair por causa disso, entendi. Mas eu quero saber de lá, da terra de vocês, né, quando você cresceu nesse... Rapaz, faz 50 anos que eu não vou lá, se eu for lá um dia eu choro. É... Meu parente mora lá hoje, o Abrão. Ô Mauro, como que era a casa lá, nesse lugar que vocês moravam lá? O Paiol Velho. A casa nossa era uma casinha de barro, pau a pique, né, meu? Agora, meu avô já era mais chique. Meu avô era, tinha um porão, era de alvenaria mesmo. Uhum. Né? Mas eu morava mais com meu avô do que lá. Ah, você ficava mais com o avô? Nossa, ficava a avó minha. E aí, a casa... A casa que você nasceu, de certo foi parteira, né? Você nasceu. Ah, na parteira. É. A madrinha Nhana. Aham. Uhum. Ela que cortou meu umbigo com tesoura, rapaz. Sem desinfetar. Lembra, Chico? Sem desinfetar. Sem desinfetar. Hoje a mulher, a dorzinha já corre pro hospital, né? Hoje, graças a Deus, tem toda assistência, né, meu? Você tem irmão mais novo?
Tenho. Tem o Paulo que mora em Pouso Alegre. Mas você lembra, assim, quando ele foi nascer, como movimento? Esse Paulo nasceu lá na roça ainda, lá. Então, mas você lembra como que foi o movimento na hora dele nascer? O pai ia buscar a parteira? Não, não ia não. Eu escutei meu avô agitado. Meu avô era vivo ainda. O pai da mãe. O Dino, Dino Braz. Inclusive, nós somos parentes. Vai ser lá o Braz, que foi presidente da República, rapaz. Aí... Daí eu escutei, a Maria tá bem, a Maria tá bem, a Maria tá bem, o pai falando tá tudo bem. Esse irmão mais novo meu, que é o caçulo, nasceu normal, assim, cara. Assim, sem parteira, ah, tudo? O pai que assistiu a mãe lá, não sei como é que ele fez. Você não sabe como foi. E você falou do umbigo, a mãe guardou seu umbigo? Será não? Ela rapaz, falou... tinha esse costume, né? Tinha, então. Ah, até uns tempos atrás tinha, agora não sei não, bicho. O rato deve ter comido, né? Comeu, não, mas comeu, come, comeu o umbigo, comeu o juiz também. Diz que vira ladrão, viu? Quando come umbigo, é. É você sério. Tá filmando. Ô, Chico, não coloca na internet isso não, que vai dar uma zebra, rapaz. Por que vão descobrir isso? Ó... Não, eu sou feio demais, rapaz. Ó, que prazer. Aí, bom. Você fica emocionado quando você fala do passado, hein? Ah, fica, né? Mas é essa parte que é interessante a gente falar. Quem porque... não fica, Chico? É, eu fico também, mas eu acho tão importante a gente compartilhar com os mais novos, porque como as coisas mudaram muito rápido, demais. Esses que nasceram hoje, eles nem imaginam como a gente viveu. Meu brinquedo era um sabugo amarrado no barbante, arrastava, ficava brincando. Ainda faz... O som fazia com a boca. Hoje, qual é o brinquedo das crianças? Celular. Celular. Você brincava sozinho ou brincava com os irmãos? Eu era muito ruim, cara. Eu brincava sozinho. Sozinho? Brincava... Não, era ruim, cara. Que dia é seu aniversário? 19 de fevereiro. 19 de fevereiro. De 59. 59, é. Não tô vendo por causa do signo. É aquário. É aquário, né? Aquário. É. Aquário é meio diferente mesmo. É. Não é muito normal, não. Sei lá, cara. Eu me sinto feliz, cara. Graças a Deus. Aí. Sim. Então, quando você era criança lá, né? Você ficava mais no avô. Por que, que você ia pra casa do avô e não ficava na casa dos pais? Sei lá. Eu ia lá na casa da avó na hora do almoço. A avó fazia um arroz na panelinha de ferro, rapaz. Fogão de lenha. Ô, Chico, não tinha coisa mais gostosa do mundo. E pior que a comidinha que a velha fazia na panelinha, pouquinho, dá pra uns 10 comidas sobrava, rapaz. Uma mágica acontecia. Eu não sei, rapaz. Não sei até hoje. Eu hoje mesmo estou conversando com a Bega sobre isso daí. Como que acontecia isso, né? Não sei. Que tadinha da velhinha, rapaz. Lembra aquela maquininha de costura, de tocar assim? Aham. Ela tinha uma, fazia. Ela costurava roupa nossa. Né? Energia elétrica não tinha. Ixi. Nada. É. Lamparina. Lamparina. A querosene. E a roupa que você falou que a avó fazia, era de saco ou era de tecido que vocês compravam? Eu lembro, ela fazia, inclusive cirola pro mel. Aquele tempo não usava cuégua nós, usava não. Usava cirola até embaixo, né? Você lembra? Samba canção, como é que chamava aquilo lá? Não, era cirola mesmo, né? Cirola mesmo. Eu não usei isso aí, não. Eu via meu avô usando, não. Mas eu não usava. Meu avô um dia lá, ele foi cortar um bambu lá e aí a caixa dele caiu. Aí eu li na bunda dele assim, 60 quilos, açúcar cristal. Usina São Bernardo. Tem uma usina aqui perto da Mas então você sabia ler já? Já sabia, rapaz. Ah, eu sou. Nossa. Você foi na escola? Eu estudei até a quarta série. Depois eu estudei, peguei transferência de comércio, aí não podia ir embora. Eu ia estudar eletrônica, eu larguei mão. Lagou. Eu tinha que ajudar a trabalhar para tratar dos irmãos. Mas não me arrependo, não, Chico. Uhum. Mas eu gostei do episódio. Era usina o quê mesmo que você falou? Usina São Bernardo, 60 quilos. Foi. Será que a bunda do vovô peça sendo aqui, né? Era o açúcar, cara. Mas você falou com ele? Você comentou com ele? Não, isso de falar, se respeito, apanhava... Né? Nossa, não podia falar, né? Não, não. Ah, deixa quieto, né? Uh-huh. Pra você ter uma ideia. Lembra aqueles banquinhos que você cortava uma tábua assim, fazia um V na tábua, pegava isso, uma tabuinha assim, sei, aquelas banquinhas. Um dia a avó estava sentada lá, passando aquele pé no cabelo. O cabelão na véia batia pra bunda. Rapaz do céu. Falei, vó, o cabelo da senhora tá parecendo um rato de eco. Rapaz, tomei tanto tapa na boca. Dela ou do vô? Ela, dela. Ela. Ô Chico, faz mais de 50 anos isso. Tomei tanto tapa na boca, ainda chamou minha mãe. Vou bater no Mauro porque ele falou que meu cabelo parece rabo de eco. Eu achei bonito, rapaz. Eu achei, rabo que, era de égua, eu achei que era um elogio, rapaz.
Elogio! Fiquei, ó, fiquei parecendo um índio, beição desse tamanho. Você é igual eu, às vezes vai elogiar e os outros pegam errado, né, a coisa. Ai, de boa. Judiação. Mas você apanhava muito, não? Por causa desse jeito diferente seu? Apanhava porque merecia, né, Chico? À toa ninguém batia, né? Então, mas por causa do rabo de égua, você pensou que você estava elogiando, não era o caso, né? Não, apanhava sim, não me maltrataram nunca, nunca deixaram faltar de comida pra mim, inclusive até eu celebro umas missas em palma deles aí, todo ano, hein? Mas você sabe que eu sinto saudade de apanhar também, é bom de vez em quando, né? É, mas você pode apanhar da vida. É só você fazer... Você precisa coçar a orelha, rapaz, né? É só você fazer alguma coisa errada que a vida vai te dar umas lambadas. Te castiga, né? Demais, experimenta, né? Fazer pra você ver. Não. Então, pelo amor de Deus, né, irmão? Você tá com saudade de ficar coçando a orelha, é isso aí, não, então. Deixar com o mesmo coço aí. Você sabe que a vida cobra e cobra mais pesada, né? Cobra mais caro, né, rapaz? Sim. Às vezes cobra até além daquilo que você deve, né? Por isso que eu falo, melhor corrigir em casa do que deixar corrigir fora. Porque fora a criança vai sofrer muito mais. A pessoa vai sofrer, né? É verdade. Eu sempre tô falando isso pros pais. Dá limite pro seu filho aí, porque senão depois é pior. Meu pai, não pode ser solto não, hein? É. Ô Mauro, e você não ajudava pai e mãe? Ajudava. O que que você fazia para ajudar? Nós trabalhávamos na roça lá, Chico, né? Capinava café, nós tirava tarefa, nós plantava café, nós quebrava milho, nós arrancava mandioca. Como nós éramos cinco irmãos na época, cinco irmãos em casa, o pai falou aí, cada semana X cada um. De tarefa? Não, dinheiro. Ah, o pai dava na mão de vocês? Não, escuta, nós fazíamos compra por semana naquela época. Sim. Aí o pai falava, ó, você me dá tanto, você me dá tanto, você me dá tanto. Tinha que ter o dinheiro. Mas você... então você trabalhava para um trabalhava e recebia? Trabalhava para outro, porque o sítio lá não dava para nós ver. Tá. Não era sustentável, você entende? Aí nós tínhamos que trabalhar para outro. Aí recebia, cada um recebia e tal quantia, tal importância é do pai, para o pai fazer compra. E o que sobrava, ficava para vocês? Ficava para nós. Nossa, mas então seu pai era bom, porque eu ouvi falar uns que só dava dinheiro pro filho depois de casar. Às vezes eu saía pra farra, Chico, eu chegava madrugada, o pai falava, olha, o almoço tá pronto, se quiser ir trabalhar, vai. Se não quiser, não tem problema, só que sábado... Tem que então. Cair o dinheiro ali. O pai não ligava comigo não, rapaz. Quer ficar dormindo o dia inteiro, fica, mas sábado... Sábado tem que cair. E tá certo, né? Eu acho também, ele deu uma liberdade e responsabilidade para vocês, né? Meu braço. É, eu acho interessante, porque tem uns que vai exigir, cobrar, né? Agora, você gostava do trabalho que você fazia? Ô Chico, gostava, assim, eu sempre gostei de suar mesmo, negócio meio para arrebentar, né? Uhum. Sempre gostei, cara, desde o tempo do exército, sempre gostei disso aí. Não, mas do tempo do exército, mas e antes, quando você era criança, quando você era jovem e tinha que trabalhar? Gostava. Gostava também. Gostava, sabe? Porque eu trabalhava, eu tinha meu dinheiro para me comprar uma roupa. Você lembra quando saiu aquela caixa Tergal? Furtacor? Sim, sim. Sei, sei. Inclusive. Tecido, rapaz, artificial horrível. Eu tinha 14 anos. Eu não sei se pode falar. Fala, depois se não puder a gente corta. Rapaz, eu não usava cueca não, rapaz. E um dia eu fui fazer xixi, eu fechei o corinho do Bilal. Rapaz, céu. Puxava pra cima do doía, trazia pra baixo do doía, deu pra fazer pra me escapar. Não teve que ir no médico, não? Não, ele tá louco, médico. Eu nem sabia que era médico, rapaz. É? Eu lembro uma calça roxa, quando você virava assim, ela mudava de cor, né? Eu lembro dessas coisas. Lembra? Lembro de Tergal, né? Aliás, gostei dessa bermuda sua, viu? É, você gostou? Você comprou onde, em Brasópolis? Brasópolis mesmo, rapaz. Isso aqui é baratinho. É, eu gosto de bermuda cheia de bolsa, assim. Eu também gosto, rapaz. Nós estávamos falando do Tergal, não, eu esqueci de onde que eu estava puxando o assunto. Ah, você falou de trabalhar e de ter o seu dinheiro, né? De comprar. E aí você comprava sua roupa, não? Comprava roupa. Era você mesmo que ia comprar? Eu mesmo comprava, sempre escolhia. Até quem escolhe roupa preta é eu tenho que fazer. Ela fica indecisa. Ah, é? Você decide para ela? É, isso aí pega mesmo para você. Aham. Sapato. Então, mas a história do cabelo, eu acho que você deve ter visto alguma revista, alguma coisa você deve ter visto para copiar o cabelo, não é possível. Porque era nos anos 60 que você cresceu, né? E aquela época era moda homem ter cabelo comprido. Você deve ter visto. Era fã do Roberto Leal. Então, Roberto Leal não tinha um cabelinho compridinho? Tinha. Então, português, tá, né? Tá vendo, é? Ah, sei lá, cara. Você sabe que quando você é criança, você tem um sonho, né?
Você cria um mundo para você, né? E aí? E você quer imitar, né? Quer fazer aquilo lá... Agora estou entendendo. Embora longe da realidade, mas... É, sonho pra é sonho. Para você que é lá é 100%, cara. É? No sonho cabe tudo, né? O que, que você queria ser quando você era criança? Você lembra? De adulto, né? Sonhava. Eu queria ser cantor, rapaz. Roberto Leal. Mas, infelizmente... Mas e aí, nem no banho você não canta? Não, mas lá eu canto, a mulher reclama. Para com essa anarquia. Para com essa anarquia aí, rapaz. Tá me dando ouvido. Vamos chegar lá, Chico. Você quer ficar mais um pouco aqui? Não, é você que tá fugindo, né? Não. Eu tô vendo que você tá fugindo. Eu acho que você tá ficando emocionado, você não tá aguentando. Ai, ai. Eu aguento te segurar, Chico, hein? Vamos lá que você... Eu tô machucando muito você, né? Tá bom. Tá legal, vai bem. Pode vir tranquilo, aqui não tem cobra, mano. Como é que você sabe que não tem cobra? Não sei não. E como é que você sabe que eu pensei na cobra? Ah, é lógico, isso aí é... É lugar daí que elas gostam, né? Telepatia. Telepatia. Telepatia, Chico. Vem pra aqui que tem um buraco ali. Telepatia. Agora entrevista te abega um pouco aí. Não, eu tô entrevistando mais aqui. Ah, o João tá entrevistando? É. Mas não tá filmando, tem que filmar. É claro que tá. O Diego tá explicando mais um pouco do... Eu tô explicando um óleo mamona, ver como é que é. Pode explicar, então. Esse é o produto. Então tem pra vender. Mas tem isso aqui, ué. Tem isso aqui, é o que tem, né? É o que tem pra hoje. Então continua explicando aí, Tia Bega. Ah, já expliquei pra ele. Já explicou? Já. O que você aprendeu, João? Então conta pra nós. É, a gente tava conversando, explicando sobre o processo, né, de fazer. Eu achava que colocava as mamoninhas lá dentro da panela e ia mexendo até apurar o óleo, mas não é. Tem um todo processo, tem que tirar aquela massa, aí ela tem que passar, ela tem que ficar passando na beira da panela pra tirar aquela massa, mas depois que vai começar o processo do óleo, nossa, Bega, é muito sacrificoso. É muito trabalhoso, e além de ter que colher quando ela tá madura, né, deixar secar. Muito sacrificoso. Pelo jeito, você não assistiu o nosso vídeo, né? Eu assisti uns pedaços, né? Então, se tivesse assistido inteiro, você ia saber como que era. Eu fui assistindo uns pedaços, ainda falei pra mim, porque aí eu pegava os pedaços, eu vi ela chegando, mexendo, puxando do lado a... Essa coisa que dá por cima, né? Aquela negócio pra colocar uma massa, um pó, a massinha ali, vai, você vai ter que ir tirando ela. Eu vi esses pedaços. Mas essas partes que ela falou que tem que apurar mesmo, nossa, é muito trabalhoso. É trabalhoso. Ô, Tia Bega, a senhora foi a única pessoa que eu vi tirar com a mão. Porque o resto tudo tira com colher. Não, mas com colher dá muito trabalho. É o contrário. É, mas com colher não queima a mão, né? Não, mas eu ponho água fria até esfriar. Ah, tá. Eu tirava com pena, agora não tem pena, né? Ah, você tirava com pena, é verdade. Não, com pena dá muito trabalho. Aham, uhum. Sai pouco, né? É, sai pouquinho. Agora com na mão você tira rápido, ó, só passa assim. Tá certo. Mas tem que pôr água fria pra... Tá, pra ela ficar mais suportável, né? É, daí aquela gordura, daí ela tá em cima. Entendi. Agora o João diz que a penha tira só na colher. É. A penha começou a fazer agora, ela, né? Ela tentou fazer, tá falando pra Bego, o óleo da penha, que ela, o golinho que ela fez lá, a penha fez não sei quantos quilos de semente que ela tinha. Ela foi pra Bego, era até um tantinho bom, não sei se eram uns 3 litros de semente que ela fez, mas deu um golinho de nada. É, não dá nada. Só que o óleo dela deu um golinho branco, sabe? Como mais fosse clarinho. Um golinho claro. Aí a Bego falou, então ela não soube... Tirar, não, eu falei, seu da Bega, é um óleo tão bonito, você olha o óleo pra você ver, assim, ele parece até uma cor de mel, né? Você já viu o cheiro que tem, isso é cheiro de amendoim, não parece? Cheiro de amendoim. Eu acho tão importante isso aí. Isso aí você não consegue adulterar ele de jeito nenhum. Ah, não mistura com outro óleo? Não, é ele. Isso aí é bíblico, rapaz. Isso aí, na época de Jesus, o seguidor de Jesus usava isso aí pra clarear o caminho pra Jesus passear. É. Isso aqui é bíblico, rapaz. E as coisas que Deus faz, o homem não consegue adulterar, não. É, tenta, mas não consegue, né? Não, Deus não deu inteligência pra isso. Isso é vagabundo que tenta, né? Então, você falou isso aí, ô Mauro. É, eu sei que no presépio a turma colocava, né? É isso aí mesmo. É. Tem uma passagem de Jesus na terra que diz que teve uma mulher que seguiu Jesus, que ela, eu não sei o que ela fez com o azeite. Ela não tinha um azeite para acender aquela, não sei se é tocha que chamava. Candeia? Candeia.
Ela pediu óleo emprestado para as colegas dela, não quiseram emprestar para ela. A candeia dela acendeu sozinha. Jesus fez milagre. Então, no presépio diz que a turma coloca para alumiar é com óleo de mamona, não, né? Óleo de mamona. Na roça mesmo, quando eu morri lá, que eu vou dar uma contada para você, eu usava óleo de mamona, a mãe usava óleo de mamona. Para que a mãe usava? Isso que eu queria saber. Usava a óleo de mamona. Para começar, não tinha energia elétrica, né? E vamos pôr querosene. Tinha que comprar, né? Fogo. E querosene era comprado. Fogo. É mais inflamável. Agora o azeite ele queima devagarinho. Uhum. Né? Aí nós tínhamos uma pintura, sabe, um pano assim, pintado a cidade de Belém, rapaz, com a igreja, tudo. Ah, é? É, nós pregava no canto da parede e ficava assim. Isso aí durou. É o Candinho. O Candinho pintou, tinha mais de 120 anos, passou por fora. Ah, mas não era reprodução, então é alguém que tinha pintado em cima do pano mesmo. Pintou no pano. No pano mesmo. A cidade de Belém inteirinho, o portal e o ranchinho onde Jesus nasceu, na manjedoura lá. Coisa mais linda do mundo. Foi, acabou, né? O templo deteriorou. Mas e a mãe estendia esse pano na época do Natal? Na época do Natal, nós pregava na parede, né? Colocava. Sabe esse, foi esse preguinho, cabeça chata, como é que chama isso aí? Cabeça chata. É, percebejo? Isso, né? Para não estragar, nós fincava na parede, esticava o pano. O céu aí chegava ali, a cidade de Belém, tudinha linda ali, rapaz. Portão, os guardinhos, tudo, né? Aí, embaixo o ranchinho. Aí nós arrancava essa barba de pedra, que eles falam, né? Sei. Conhece a barba? Conheço, conheço. Aí era eu e a minha irmã Maria. Nós ia buscar, a mãe falava, nós ia pegar uma cestinha de bambu assim, vai lá buscar a barba da pedra pra nós enfeitar, enfeitar o presépio. O presépio. Aí nós ia, bar de chuva, rapaz, dando risada, tranquilo. E outros usos do azeite de mamona, usa pra quê? Embigo de nenê. Embigo de nenê. É, pra embigo de nenê, isso aí é um remédio. Pra inflamação, sabe, esses cortes. Que a veia a gente dá assim. Quem sofre cirurgia? Aí você pega, põe um pouquinho, esquenta em um molhadinho de dedo assim e coloca. Quem tem intestino preso? O negócio puxa direto. Intestino preso também? É, intestino preso. Olha, molha o dedo na pontinha assim e esfrega em volta do umbigo. Você falou, é. Dois minutos você corre o banheiro. Mas você sabe que um dia, eu não tenho prisão de ventre normal, mas eu fiquei. Aí eu tomei umas 10 gotinhas desse negócio aí. Nossa, tomou demais, rapaz. Eu fiquei com medo, porque todo mundo fala que é veneno. Não, mas não aconteceu nada, só liberou, só. O Chico, você então, você é mega homem, rapaz. Não, rapaz. Eu não sou muito normal, não. Então, mas eu já vi gente falar que já tomou um colherinho de chá desse negócio não aí. Não pode, rapaz. Não pode sim. Não é aconselhável. Não é aconselhável. Não é aconselhável. É, mas você tem que ter banheiro por perto só, senão poder ir pro mato, né? Não, não, mas quando você tomar, você já senta lá e fica lá. Já fica esperando. Ah, e pra bicheira? Não usava pra bicheira? De animal, assim, quando tava com bicheira? Pode usar. Isso, pode com usar fumo, também, com criolina. É, criolina. Então. Ô, João, você também foi da roça, né? Você já viu usar o azeite de mamona pra quê? Não, eu do azeite mesmo, eu falei, o azeite eu não, de mamona eu não cheguei. Sabe? Você não chegou a ver não, isso aí? Não. Eu fui falar do óleo de azeite de mamona, depois que eu vim pra cá, que aí a Beco fazia, né? Aham. Uhum. Aí que a gente ficou sabendo, mas eu não cheguei. Nunca usou, nunca ouviu falar, né? Não. É, o pessoal da roça gosta muito, inclusive assim, quando eu quero levar um presente pra uma pessoa, eu pergunto, ó, você gosta de azeite de mamona? Ah, eu gosto, mas não acho onde que compra. Falei, eu sei onde tem. Para lá em presente, você me deu um presente. Eu dei? Dei um presente. O queijo? O queijo que o mineiro foi lá no estado de São Paulo e fez. É. Eu vou te dar um presente. Nossa. Eita. Você sabe que eu olhei a banana e falei assim, será que nós vamos ganhar essa banana? Essa banana não é a banana prata. O que é isso o aí? O nome dela é Pacovan. Pacovan? Delícia, rapaz. Ah, eu e ela não tá madura ainda, né? Não, mas você vai levar. Vou, vamos, nós vamos comer isso aí. Você aceita, Chico? Claro! Você acha que... Nossa senhora, rapaz. Ó, presente de comida e panela são os melhores pra mim. Eu fiz isso que... Tá, frita. Ah, delícia, rapaz. Fiz frita e coloquei um pouquinho de açúcar e farinha. Nossa, mas que coisa gostosa. Nós apostamos quem comia rápido. De bobeira com ele, eu, quando eu fui ver o queijo que estava no queijinho, banana, já era. Você conhece a Pacovan, João? Não. Você vai levar. Eu tava olhando pra mim, igual o Chico, eu tava olhando pra mim, era banana prata, na verdade. Eu pensei que era uma prata. Eu pensei que fosse uma prata graúda, prata bonita. Mas ninguém tem não, rapaz, é a realidade.
Mas você tem o pé dela aí? Tem. É. O Chico demora 5 anos para produzir. Ah, é? Ele tá valorizando o presente dele. Demora 5 anos para produzir. Lá. O meu vai na loja e compra. Coisa rara aí. Mas onde você arrumou essa muda e por que ela é diferente? Colega aí, não, rapaz. É? Você já viu laranja gigante que pesa 3 quilos, não? Ixi, o cara é pescador também, não? Tem laranja 3 quilos? 3 quilos. Tem laranja desse tamanho assim, ó. Mas não é grapefruit, aquela gripe que é amarga, não, que não. Você come com açúcar, não? Não. 3 quilos? Nunca vi. Não é de chupar, é de fazer doce da massa. A laranja? É. Como é que ela chama, né? Zambu. Ah, zamboa. Ah, você sei. Já viu, né? Mas zamboa é uma árvore, é maior até que, né? É normal, laranjeira normal. É. Só que ela dá parece um pé de cidro, sabe? Mas ela não é maior zona, não? Não, é normal. É que tem um pé ali do Ameli, sempre. A primeira vez que eu vi, ele pegou e falou assim, tá bem, leva essa laranja e faz um doce lá pra você ver se é bom. Falei, mas eu nunca comi uma laranja. Era redonda? É redonda. É redonda. É igual a laranja mesmo. Parece uma cidra, assim. Sabe essa cidra que eles falam cidra? Sei. Então é dessas uma. É grandona mesmo. E o gosto é meio de cidra também, não? Não, ela tem um gosto mais diferente de cidra. Quer ir lá ver o pé dela lá? Vamos. 2 minutos, nós chegamos lá. Vamos lá, essas cores diferentes assim. Ô, amor, depois você pega umas pegas de banana pro João levar e pro Chico também. Opa, eu agradeço, viu? Farinha, é uma delícia. Isso aí pra mim é um tesouro, essas coisas assim. Vamos lá ver a zambu? Vamos lá então. Vamos todo mundo? Vamos lá. Sei lá, amor, fica aí vigiando a casa. Fica lá. Fica aí então. Pode ir lá fazer o seu. Laranja zambu. Eu já vi um pé de laranja zambu, o homem me falou, mas era tão grande, era do tamanho desse pé de ameixa não, aqui, ó. Ô Chico, se você não podar ela não produz. Aí sei. Você podando, ela não cresce muito, rapaz. Ah, tá, talvez era podado, né? É. Vai ver que era. Aí meu pé de jabuticaba vai vingar um pouco aí, tá madurando já, Chico. Você não tirou umas árvores aqui da outra vez? Tirei, cortei os mangueiros. Tinha mais, eu lembro que era sombreado aqui. O Chico tá enroscando na rede elétrica, aí a Cemig veio aqui. E pediu. Olha pra mim, eu falei, pode cortar. Pode cortar, né? Eu falei pro João quando a gente chegou que tava... Essa aqui não, essa aqui é relíquia. Ah, essa tem aqui... um balanço ali que eu vou pedir pra você sentar naquele balanço depois. É. Pode ser agora, né? É agora. A criançada de São Paulo, minha falhada, a sobrinhada vem... E balança, que lá é pra menina, isso aqui é pra homem. Se a corda arrebentar, você não filma não, você corta. Oh, delícia, rapaz, olha. Um velho de 65 anos balançando. Quem eu tá... sou feliz aqui, rapaz. Quem que tá balançando? É o velho ou é a criança? Ah, essa hora você esquece a minha identidade, rapaz. Você esquece? Ai, ai. Ah, delícia, olha, a melhor coisa do mundo é morar na roça, rapaz. E curtir, né? Curtir o que a roça nos oferece. Com certeza. Ah, delícia. Você balança mesmo ou só porque eu pedi? Não, eu sempre venho aqui, rapaz. Isso aqui é meu lazer na parte da tarde. Aqui é a área de lazer, eu vou escrever ali. É sua academia. É, a tia Beca fica sentada nesse banquinho aí. Sei. E eu fico aqui. Ah, vocês dois podiam sentar nesse banquinho pra gente fazer uma cena depois. Nosso amor é infinito, rapaz. Vai ficar bonito. Oh, delícia, olha, Chico. Ô, Chico, dá a sensação que você tá voando, já que nós não podemos comprar um helicóptero. Já vai com o balanço mesmo, né? Contente com o balanço, Chico. Você que pendurou aqui esse... Ah, fui eu que fui lá e deu um... Ah, fui lá. Ô, Chico, eu sabia dar 15 tipos de nó, rapaz. É, boca de lobo... Você foi caminhoneiro? Pescador. Não, eu fui no exército. Ah, no exército você aprendeu dar nó? Aprendi dar nó, nó em corda, né? Nó em corda. Ô Chico, não me interprete mal, rapaz. Não, eu falei, depois olha eu... Que delícia. Ah, Chico, olha que delícia. Vamos aqui também, rapaz, eu vou filmar você. Então vai, então vem aqui. Fica aqui. Ah, ensina eu como é que eu... Não, é só você ver onde que eu tô aí. Ah, bom. Tá conseguindo enxergar? Não precisa apertar nada não, né? Não precisa apertar nada não. É só botar eu aparecendo. Você tá enxergando ou você precisa de óculos? Não, tô vendo eu só. Não, agora você tá. Agora tá melhor. Acho que você não tá enxergando nada. Você não, tá apontando a câmera pro outro lado. Aí, e agora? Tá enxergando?
Não. Ah, agora eu tô sim, agora sim. Agora viu? Agora sim. Aí, ó. Nós estamos filmando o Chico Adeia aqui em casa, rapaz. É um prazer receber esse amigo nosso aqui, ó, rapaz. Ah, oh, delícia. Aí, ó, ele voltou a ser criança, rapaz. Ele tá com 12 anos agora de idade. Esse balanço é bom, tem uns que a gente fica meio torto. Olha que legal, rapaz. Delícia. Vamos lá ver o pé de zambu? Vamos lá. Depois eu quero botar vocês sentados naquele balanço romântico ali também. Toma conta do seu camarada. Entendi. Ô, Chico, eu gosto muito de uma enxada, rapaz. Eu também gosto, viu? Precisa fechar aqui? Deixa aberto. Não, deixa aí. Mano. Nós já vai voltar logo, não, né? Não, nós estamos aqui, nós estamos em casa. Nós estamos no céu. Vamos ver essa zamboa. Acho que eu tenho que ficar desse lado por causa do sol. Esse terreno aqui já não é seu mais, né? Não, é até lá, é meu, até no poste. Ah, até no poste é seu? Naquele outro lá também. Ah, então essa banana tudo é sua. É minha. O que você faz com essa banana toda? Eu vendo. É? Eu já tenho um comprador, então pro meio não é corte, faz corte e vende. Uhum. Ah, você que corta os cachos, não? Eu que corto, rapaz. Eu corto e coloco no ponto, aí o rapaz vem e pega. Banana dá pouquinho, não dá? Ah, tá barato, viu, rapaz? A caixa de banana de primeira tá R$25, a caixa de 25 quilos. Uhum. Um real quilo. Você não quer vender mais pra mim? Vender um cacho? Eu compro. É claro, eu não sei se tem, se não é achar. Ah, talvez não tenha, né? Eu cortei semana que passou, né? Ah, tá bom. Mas tem sim, tem um pequeno. Eu não vou vender, não. Ah, não. Não, você vende, eu quero comprar. Couber no carro, beleza. Granado aí pra cortar. É prata, né? Prata. Aquela que eu vou te dar é a Pacovan. Sei, sei. Essa mãe que eu tenho lá, um caixinho que tem lá. Aqui, ó, alguém andou cortando pedra aqui, né? É um colega meu lá. O Romeu. Ele cortou no na talhadeira? Talhadeira. O cara no... é mestre disso aí. Não serve pra caramba, Chico. Vixe Maria. Eu acho uma arte tão bonita essa, né? De quem corta pedra. Chico, essa é a mexeriqueira azedinha. Essa é aquela mexerica comum, né? Ela carrega. É nóis, Chico. Isso aí o cara deixou pra mim. Aí tudo errando que não é meu, não, Chico. Mas você usa as coisas aqui? Usa, aqui é nosso, né? Mas ele abandonou, né? Porque aqui, ó... Tá em processo de... Inventário. Inventário. É, dá pra ver que ninguém tá cuidando aqui, não. Ô, Chico, desculpa, tá sendo meio do mato, porque é mato mesmo. Mato? Mas aqui não tem nada de mato. Se não encontrar com a onça aí, nós luta com ela. Aqui tem trilha. Ah, é aquela ali? Ali tem umas grandonas, olha lá. Aquelas ali, né? Olha que tamanho. O Chico, não dá um passo atrás que você vai ser comida. Ó, é sarará. Sabia que isso aqui... Se você tiver com dor de cabeça, você achar um formigueiro, você faz assim. Quer ver que você vai juntar cheio de formiga aqui. Aí você cheira isso aí. Rapaz do céu, quer tentar? Não, eu conheço o cheiro. Conhece? Eu não tô com dor de cabeça. Eu também não. Eu já ouvi falar isso aí, resolve mesmo, é. Beleza, irmão. Só não pode futucar muito. A laranja zamboa que me mostraram uma vez, não tem nada a ver com isso aí, é outra coisa. É? É. Essa tá pequena, rapaz, mas tem mais grande. Ela aí, fica, né? Maior, né? Fica maior. E isso aí é de doce. Não usa fazer doce, né? Vamos ver o cheirinho dela como que é. Não, é só porque eu quero... delícia. Aí vai sair maduro aí, cara. Ah, é? Olha só, rapaz. É, vai sair. Baixinho, cara. Assim, ó. Que coisa linda. A gente não consegue cortar. O cara disse que eu não trouxe nem o canivete. Mas isso aí, se você puxar, você pega. Ô, Chico, outra coisa importante aqui. Pera aí, deixa conhece eu... isso aqui? Deixa eu filmar o açaí primeiro. Mostre. Isso aqui. Isso aí é uma orquídea, né? É da família orquídea, mas aí, o nome dele é bisturi. Isso aí. É? Bisturi? Bisturi. Se você mastigar 50 gramas por dia, acabou o problema de próstata. E por que que você está tomando o remédio que o médico mandou? Mas eu estou tomando isso aqui também. Está tomando os dois? Você tem que acreditar na medicina, acreditar... Você acredita nos dois, né? Nos dois. Está fazendo bem, vamos continuar os dois. Bisturi? Ah, então é para dizer que é uma operação isso aí, é, então? É, isso aqui é legal, cara. Bom, quem, fala, quem ensinou isso aí para você, mano? Meu avô. O avô?
Ah, então, você aprendeu... Minha avó era índia, né, Chico? Minha avó era índia. Você aprendeu coisa com a sua avó e você não está contando para mim. Isso que eu queria saber. Ô, Chico, tem mais coisa para lembrar, rapaz. É, então, vamos lembrando. Aqui, ó. Foi nessa... É nessa lajedo aqui que você pegou o cipó milome? Foi, aqui tem cipó milome, mas cipó milome não encontra mais embaixo aqui também. Você lembra que você me deu um pedaço da outra vez? Não, tem mais lá agora. Tem um milome de cipó lá. Pode levar até um punhadão. Uhum. Espinheira Santa. Esse dia pode ter um cara em casa aí que... Ô, Mauro, você tem espinheira santa? Pai, não tem, rapaz. Mas eu vou ver se eu acho pra você. Aí rodei pra baixo. Mas acha no mato espinheira santa? Acho. Eu não conheço, não. Você vai conhecer agora. Aí eu fui lá em cima na pedreira, ó. Lá no pé daquela é Jequitibá, que é da flor mais marrom lá, é Jequitibá. Sei, sei, sei. E lá eu achei a espinheira santa, aí trouxe, disse que fez o chá pro pai dele, foi uma beleza, né? Mas tem mais lá em casa, tá guardado lá, rapaz. Eu guardo que sempre a gente procura, e eu não cobro nada, não, rapaz. Você lembra que a gente falou do cipó milomes? Tem outro nome também? Cipó laje, cipó de São Domingo. Todos os dois, o laje e o domingo é um só. Só que ele é de lastar na árvore. Agora esse milome que eu tenho mais fé nele... Raça pro chão. É rasteiro, ele não é de trepar. Ah, tá. Inclusive eu tenho lá, eu vou dar um saquinho pra você levar. Mas e o aquele que você falou, espinheira santa, você tem o pé dela aí vivo? Não, o pé não, tem a madeira. Ah, a eu madeira queria ver. Afuda. Porque eu sei que Chico, é um chá gostoso. Mas pode ver, mas só que nós vamos ter que vestir uma roupa para nós calar lá em cima. Né? Tem que ser lá dia, tem espinheira santa? Né? Tem, posso ser onde eu pego, marquei lá. Tá marcado lá, bicho, tá registrado, ninguém põe a mão. Caramba, não. Olha só. Ali tem e para cá também tem. É no pique. Isso aqui... Não é da serra para lá, já é município de Brasópolis, né? Já é outra coisa. Mas aqui é o quê, então? Aqui não é Brasópolis? É Brasópolis, mas por cá. Dali para lá é município de São Paulo, rapaz. Do observatório para lá já é São Paulo. Já é São Paulo? Eu não sei que bagunça que fizeram. São Bento, então? São Bento. Participa São Bento já. Sei. É, essas coisas de divisa. Sabe como é que consegue quebrar essas coisas aqui? Olha, eu tô achando legal isso aqui, que parece que é pedra que... E foi juntando aqui, não, né? Foi juntando, é gente, foi feito com a mão do homem. Ah, tranquilo aqui, ó. Olha. Não pode cair, né? Não pode cair. Eu sei, eu já vi que é espinha. Tá bonito ele. Só que você vai ter que... Ixi, vai cair tudo na hora que você pegar. Sabe qual é o certo? Pegar um por um, se tivesse um sacolinha, né? Então cortar. Mas se você cortar isso aí, ele vai caindo no caminho, ele tá madurinho. Sabe qual é o melhor? Nós chupar ele aqui mesmo. Eu tô com vontade de chupar ele aqui. Vai ficar com a boca roxa. Ué. Usar batom. Isso aqui já tá com marinho. As maritacas, o tucano não come isso? Come demais. O tucano é um dos semeadores também, tudo. Vou comer também. Ó. Ô Mauro, eu pisei aqui, ó. Como é que você chama essa planta aqui, ó? Urapunoba. Você chama de urapunoba? De vez em quando é com uma salada dela, é bom, rapaz. Vitamina C pura. Eu gosto de comer ela também. Mas que lugar bom isso aqui, tá largado. Largado. Tá inventário, né, Chico? Eu gosto disso aí, comer natural, porque você vai comprar açaí nos lugares, tudo vem com açúcar ou com guaraná. Não tem natural pra você comprar. Chico, pode demorar muito tempo, mas isso aqui vai ser uma das alternativas futuras nossas de alimento. Pois é. Arroz tá... Arroz não vai produzir mais daqui uns anos, rapaz. Por quê? Porque é o clima, rapaz, é a mudança. Já viu quando for pra cor de arroz, rapaz? Ué, mas já baixou, não baixou de novo? Baixou no lombo nosso, rapaz. Isso não baixa não, rapaz. Não, eu vi que subiu, deu uma subida, mas eu achei que tinha baixado. Baixou. Já. Não, Chico, a única coisa que sobe e volta e baixa, você sabe o que que é, né? O resto não subiu, subiu mesmo, subiu. Dali pra cima, rapaz. É. Aí tá bom. Mas é interessante, né, que esse açaí, ele deu com... Rapaz, você não tem um canivete, não? Não tem nada, eu não ando com canivete. Eu também. Eu não ando tanto no meio do mato, né? Vai cair. Ah, vai cair tudo. Vai cair tudo, filho. E vai cair tudo e capaz de cair o C ainda. Não, eu não. Você não vai tirar isso aí, não. Larga, não. No meio do mato.
Quantos alqueires que tem aqui, ô mano, você sabe? Tinha 17. 17. É. Dá um pedacinho pra divertir, né? Nossa, 17 é muita terra, gente. Eu não aguento sozinho, não. Aí, dá até café aqui, né? Eu colhi café aqui, Chico. É, então. Colhi esse ano aí. Colhi... Ah, deu mais de 500 quilos. Quanto? 500. 500 quilos é, de... Não vendi não, vou vender ainda. Ah, é aquele saco que tava ali naquele galpão, eu vi. Ah, tem outro lá de baixo. Eu ia te perguntar o que era aquilo. É café. Ô Chico, você sabe que eu não... Eu tenho torrador de café. A mulher torra, mas tem muito de moer o pó. Mas eu prefiro comprar no mercado. Ah, não, não acredito. Eu vou fingir que eu não escutei essa parte. Não, eu prefiro comprar no mercado. Afe Maria. Mauro, o que, que é isso? Eu não sei, rapaz. Chega aí, negócio de torrar, socar. Ô Mauro, por que, que você fala com um sotaque meio diferente daqui? Não sei, rapaz. Hein? Você fala um sotaque meio nordestino? Eu acho que você morou lá? Não, trabalhei muito tempo com esse pessoal, né? Trabalhou tempo com o pessoal do norte e nordeste? Senhora, com bastante. Ah, então, porque você não fala mineiro, não. A sua falar não é de mineiro. Mas eu sou mineiro, né? Bom, não importa, né? Agora essa aqui, como é que você chama esse arvão aqui? Esse aqui eu conheço como cedro. Cedro. É o cedro, não é o cedro bento, não. Sei. O cedro bento é outro. Isso aqui é o cedro. Cedrinho. Que dá umas bolinhas, que parece isso. Uma uva passa, isso. Depois fica seco. Isso. Pô, deixa a porteira aberta ali. Ué, mas eu não sabia, né? Não. Às vezes entra uma manada de búfalo aqui dentro. Não, tá. Já pensou? Se vir mais tarde, se vir meu sobrinho trazer leite, começa a fazer queijo. Aí de boa. Deixa legal. Você pega leite com eles pra fazer, queijo? Pega um. Queijo pro gasto seu. É, pro gasto. Não, sobrar a gente vem também. Uhum. Ô Mauro, das coisas lá de trás, o que que você tem mais saudade? Tempo antigo. Você fala do tempo de criança? É. Ah, pai. Ô Chico, é muita coisa, não dá nem pra denominar pra você. Não, né? Não, é muita coisa, pai. Mas eu prefiro conformar, o que não tem volta, não tem volta, né? Uhum. Vamos pra frente, né, Chico? E se pudesse voltar uma delas, qual que você escolhia? Ah, quando eu estudava, quando estava na escola. Você gostava da escola? Demais, rapaz. Eu gostava de, mais gostava de brigar com os colegas minhas. Já entendi. Esse é sem vergonha mesmo, viu? Esse aí não tem jeito. Não, né? Você não conseguiu dar jeito nele. O Chico já está de Inês. Eu ia amarrar, ia no... Um dia, a Inês. Hoje ela é avó, ela é casada. Né? Foi, né? Essa Inês, nós brigamos no caminho da escola, e eu tinha um cabelão comprido, rapaz, juntei com o cabelo, só queda cabelo no barranco. Rapaz, ela arrancou uma vara de sapê, me cortou eu no lombo, rapaz. Uma mulher forte, rapaz. Aí passou 35 anos, nós encontramos, era casada já. Aí ela falou assim, oi, agora eu casei, vem bater em mim de novo. Eu era fiscal dela, eu era chefe dela. Aí mostrou o goiaba, e goiaba, um rapazinho do bracinho, sapinurinho, é. Ô amor, não arruma encrenco pra mim não, foi a brincadeira, rapaz. A Inês tava brincando comigo, rapaz. E se fosse sério, hein? Ô Chico, eu apanhar eu apanho, mas não corro. Apanho, mas não corro. Mas é tudo brincadeira, rapaz. Ô Bega. É, mora ali no bairro Santa Bárbara. Se um dia ela ouvir o vídeo, se eu... Ela vai saber, né? Se for computar isso aí... Eu mando um abraço pro Goiaba, minha amiga, pra Inês, que era colega de escola. Fala pra ela que hoje eu não sou capaz de puxar o cabelo dela mais, não. Hoje você tá mais pra Goiaba, né? Hoje eu tô mais pra Goiaba. Ai, Goiaba, nunca tem Goiaba. Ô Bega, vocês têm um balanço bonito lá, que o Mauro falou que... Ele balançou lá, eu filmei ele. É, mas ele falou que tem um que é da mulher. Eu queria que vocês dois sentassem lá pra fazer uma cena. Vamos lá. Senta os dois lá. Será que aguenta os dois? Vamos lá. Só fazer a cena, não precisa falar nada. Aguenta. Aguentar, aguenta, né? Tem que aguentar. Se filmando vai caindo também. É uma também, né? Uma pegadinha. Thank you.
gostoso. Isso aí vai virar queijo? Vai, se Deus quiser, cara. Uma leva de queijo, hein? Eu? Mas eu sei que vai fazer. Não. Quem que tira o leite? É você? É eu. Como seu nome? Elielto. Elielto. Você tem quantas vacas, Elielto? Ah, é 7 vacas que a gente lê. 7? É. É de raça ou é comum? De raça. É de raça? É. É holandesa ou não? Não, mestiça. Mestiça? É. Tira sozinho? Sozinho. No braço? Na máquina. Ah, na máquina? É. Ah, então tá fácil. Tá fácil, né? É. Mas tem gente que fala que na máquina às vezes dá mesmo trabalho, porque depois tem que limpar tudo, né? Verdade. É. E o que, que você faz com o leite? Vende, né? Vende assim, picado? Desse jeito? É, dia de hoje é. É o que dá mais, não é? Porque tem gente que entrega em cooperativa, não dá quase nada, né? E você não faz queijo? Não, eu não. Não? Você não. Só vende o leite, a turma... É. E você sempre mexeu com isso, não? Não. Não? Você nasceu na roça? Mas você, de pequeno você já sabia mexer com vaca, tirar leite? Ah, já, né? Já. E você não quis ir pra cidade, trabalhar na cidade? Ah, não, né? Não? Não. Mas explica por quê, porque tem muita gente que acha que na cidade é melhor. Ah, não sei, né? Não sei. Você ficou... Não, eu gosto da roça, né? É. É. Tá bom. E se desse pra você ganhar o dobro na cidade, você ia? Aí, né? Porque ah, não... então você não gosta tanto assim, não. É o ganho, né? É, aí. Tá certo. Ô Chico, quero contar um detalhe pra você aí, quando ele nasceu, aí depois você não edita não, viu? Quando ele nasceu, aí colocaram ele, o médico colocou ele no berço lá, né? Na maternidade, começou a sair uma fumação, rapaz. Da cabeça dele? Não, mas eu não deixo lá, que é fumação, aí mas coiou. Pegou o extintor, ah, falou, mas... Aí, que é fumação, 3 dias saindo fumaça. Aí o médico falou, se você for dar mala pra ele, amarra uma madeira na ponta do bambu, bem comprido, não chega perto não. Aí foi indo, a fumaça carmou, hoje viu o seu homem bonito aí, rapaz. É? É. Mas o que, que será? Qual a explicação da fumaça? Eu não sei, rapaz. Não tem explicação científica até hoje. É. É que tá pitando, pitando. Não, eu acho... Ô Chico, eu prefiro não achar nada, sabe? Prefiro não achar nada. Prefiro não achar nada. Você só tá contando como curiosidade, né? É, curiosidade. Tá certo. Não digo isso não, viu? Tá bom. Não publica? Não publica não, pai. Não, mas ele que tem que falar se pode ou não pode. Não, mas ele filma depois, ele dá uma ditada lá, o que presta ele coloca, o que não presta ele exclui. Não, ele que é o atingido, né? De repente ele se sentiu ofendido. Foi verdade mesmo, que o médico mandou a sua mãe amarrar a mamadeira na ponta do bambu. Pra você é novidade isso. De boa, é. E essa moça, é sua filha? Minha filha. Como você chama, linda? Thaísa. A princesa moça. Você ajuda o pai, não? Ajuda? O que você faz? O que eu faço, pai? Você acompanha ele na moto, né? É, copiloto de moto. É. Legal. Vocês moram aqui perto, não? Eu moro. É. Piloto. Nascido aqui mesmo, nessa região? É. É. Um dela desse tamanho, assim, eu que trouxe lá e tem o bar no braço, assim. Olha, quem é? Parecia um fiote de sabão. Já sabia. Legal. Será que fazer eu vou... Fazer o quê, Lelé? Não filma, não. Você não comeu o queijo da mulher? Que queijo? O queijo que você trouxe. Ah, esse que eu trouxe? É. Não, não comi. Não, mas eu já conheço esse queijo. Ah, já? Já, por isso que eu trouxe, porque é bom. Não é bom? É. É, não é? É por isso que eu comprei. Eu não dou presente ruim pros outros, não. Que isso. Gostou sim, eu. É bom, é. É bom, esse queijo bem apuradinho, né? Esse aí é bom deixar fora da geladeira, aberto, que aí ele fica com mais sabor. Ele apura, né? Na geladeira ele resseca e perde o sabor, né? Pior que a minha... Eu faço comendo na geladeira, perde o sabor. Perde. Você bota em cima de uma tábua e deixa um paninho em cima, que ele fica vários dias aí. Se ele der mofo por fora, você lava ele, né? Ah, esse aqui é o... Como é? Provolone? É, não, esse aí eu acho que não é provolone, não. É o... Eu não sei como que chama esse aí. Frescal? Frescal? Não, não, não. Não, é frescal, mas... é mole. Ele, o frescal é mole. Esse aí é um massa cozida, que eu não sei. É. Como... É um tipo massa cozida, né? É, esse aqui é cozido. Olha isso, vamos filmar o que ele vê com esse plástico lindo, maravilhoso, que eu adoro plástico. Né? Plástico é um dos lixos que tá sujando na natureza, você adora. Por isso que eu tô... É ironia, né? Eu tô brincando. Eu tenho horror de plástico. Entendi. Agora entendi o que você quer. Antigamente não tinha esse negócio, não. Quando você era criança tinha plástico? Não.
Eu lembro quando meu avô falou assim, olha, nós, o Brasil nosso está indo para frente, que agora saiu a matéria prática, quis falar. Você lembra que o avô falando isso? Eu lembro quando saiu a caixa comprida, a avó faltava brigar com os outros. E eu não sou mulher de usar caixa comprida nunca. Aí tinha a dona Ernestina, a mulher do Arthur, bem, você lembra? Ela comprou a calça comprida da avó, falou, aquela mulher não presta. Porque estava usando calça comprida. É, calça comprida. Hoje você vê onde a calça comprida foi parar. É. Né? Só falta o homem usar saia agora. Ô Mauro, quando a gente estava lá em cima, você falou de mostrar para mim umas coisas, né? Tá só vendo, eu tô vendo isso aqui, já tô querendo saber o que que é essas coisas. Isso é chapéu de couro, isso só que é raiz. É a raiz do chapéu de couro. Isso é a raiz do chapéu de couro? Mas isso aqui é caroço de abacate. Mas você vai usar pra quê o caroço de abacate? Não, é... Ela usa, tá? Agora isso aqui é... Marcela? Marcela. Ah, mas pra que que usa Marcela? Fazer travesseiro pra dormir mais melhor. Pra dormir mais melhor, né? É, eu tenho que colocar... Ô Chico, é isso aqui, ó. Milome. Às vezes a Polícia Federal, isso aqui não é droga não, rapaz, isso aqui é remédio. Opa. Isso aí que é o milome? É o milome, rapaz, em cipó, aquele rasteiro que eu falei pra sei, você. Sei, sei. E por que que você guarda ali com o saquinho aberto? Isso aí não estraga? Não, é dobrada a boquinha dele. Ah, tá dobrada, né? Tá hidratado, né, Chico? Não, mas aí se começa a chover e o ar ficar úmido, isso aí estraga logo. Não, entra plástico, rapaz. É? Não dá, não pega o plástico. Eu tomo dela. Demais. Ô, escuta, eu queria que você mostrasse o café seu. É? Aquele café lá. Dá pra abrir um saco lá? Dá, dá. E a espinheira santa, cadê? Ah, tá aqui, vem cá. Vem cá. Nossa, olha onde ele guarda. Não, é lá. Nossa senhora, você tem mais jeito de cigano, né? Aí, caiu um pé de... Esse aí é do cipolagem. Isso. Ô Chico, leva um punhado isso aí. Ah, eu quero, eu uso aí. Isso aqui é espinheiro. Isso aqui é... Mas a espinheira santa usa o pau também? É, tudo é coisa, cara. Eu pensava que usava só a folha. Ah, bom. O nutriente dela tem tudo. É, lugar. Essa aí que é a folha, né? Olha, tem espinho, essa tem espinho. É, eu sei. Tô avisando você. Espinheira santa. O Chico, não é fácil não, rapaz. Se você não tiver medo da onça, nós né, vamos no mato, aí pega lá. Olha que tem. Deixa eu ficar de longe, senão não pega. Aí. Espinheira santa. É bom pra tudo. Muito eu bom. Tomo, é pra você ver. Nunca fui no médico. 65 anos, nunca fui no médico. Eu sempre mas, tomo mas como que e da próstata? Ah, aquele lá foi um teste que eu fiz e graças a Deus deu negativo. É, tá bom. Foi um teste. Ô, Chico, o cara não sente nada, ele pode ir lá fazer um teste desse, né, rapaz? É arriscado, viu? Só que eu paguei caro, rapaz. Eu não vou falar o nome da clínica nem quando eu paguei, não, mas foi carinho. Foi mas já fez, já acabou. O médico já gastou dinheiro também, já e a, era. E a espinheira santa você usa pra quê, Mauro? A espinheira santa é bom pra gastrite, processo inflamatório, problema de coluna, insônia. Uhum. O chazinho dessa erva aqui, rapaz, uma folha dela, você fazer uma ferrola, uma infusão na água, dorme a noite inteira, não tem pesadelo, tranquilo, sossegado. Você vai começar a pensar nos problemas da vida no outro dia cedo só. Naquele dia não. Legal. Deixa eu ver o que, que ela vai falar aqui. Então, é isso mesmo. Ô dona Bega, o que, que vocês estão conversando aí? Que essa aí é importante. Eu tô fazendo... Esse aqui é ciência da paia. Daí eu tô explicando pra ele pro mais de sabão dele não desandar e fazer uma simpatia. Como que é essa simpatia?
tá todo meio sabão. Então, mas não, como que é a simpatia? Não pode falar? Não. Ah, pode fazer, mas não pode falar. Não, então. Se ela falar, o Brasil inteiro vai ficar sabendo, Chico. Não, mas então, as coisas boas. Deixa eu discordar isso aí. As coisas boas eu acho que a gente tem que passar. Mas então é bom mesmo. Mas por que que não pode falar? É porque é segredo. Não, é que. Coisa boa é uma coisa, segredo é outra. É. A praia você põe. Então, o malho oleado que tem, que vai passar, daí não pega naquilo que você tá fazendo. Tá certo. Ela tava ensinando para mim essa parte da palha, no caso do sabão da Penha, né? Do sabão e até o azeite que ela faz aqui. Ela fala que tanto faz o azeite, quanto tanto faz o sabão, se a pessoa que tiver uma olhada, entendeu? Que tiver uma influência ruim, que tiver ali com meio negativo, se passar, colocar a mão, querer olhar, mexer, ele desanda e não chega a dar o ponto. Uhum. Tanto faz o sabão quanto tanto faz o óleo. Ela falou que é bom você pegar uma palha, fazer uma cruz da palha, entendeu? E colocar, que seja, por exemplo, no caso da Penha, lá a Penha fez esse tempo atrás e marrou na alça do tacho. Entendeu? Porque sempre quando a pessoa vai chegar, por exemplo, e a pessoa quer pôr a mão, é sempre eles levam a mão na alça ali, né? Vai segurar na alça ali. Então eu já corta uma olhada ali. Ah, logo ali. Mas pouco existe, né? Mas não tem que rezar alguma coisa, dona Pinha? Ah, eu não rezo, não. Ah, é só isso aí? É, eu só Mas faço, você sabe que rezar é bom, né? É. Eu pensava. Rezar é bom. É. Não atrapalha, né? Não. E você tá dando isso aí pra Penha? Não, isso aqui é meu. É, ela tava... Ah, isso aqui é seu. Ela tava conseguindo atacar com as palhas dela. Mas tem que ser. Isso aqui é de as palhas. Tem que ser benta isso aí? Ah, essa aqui não é benta. Não é benta, não, né? Não é minha. Eu precisava, pensei que precisava ser benta. Eu sabia que isso aqui eu também é remédio. Daí eu acho que não vale muito, não. É, a sua não deve servir, não, né? O que é isso aí, dona Benta? Cabelo de mim. Pra que serve? É pra urinas, isso, essas coisas tudo. Uhum. É ficção, né? É ficção. Ficção de urinas, essas coisas. Você tomar o chá dela. Eu assustei quando você apareceu com isso aí, que vai ser com uma moda de peru hoje. Chegou arrepiado, Chico. É. Será que meu amor me depilou, rapaz? Manda. É difícil, né? Inteligente, né, irmão? Manda de pilão. Sem falar, sem falar palavrão, né, Chico? É, só. Ô, só... Chico, você é meu amigo, você é meu irmão. Vai levando o milongo, tá na sua casa. Tá fugindo, acho que tá tudo aqui. Eu quero filmar o seu, já. Ah, eu tô tentando fugir. Ué, por que você tá fugindo? Pô, pra você filmar, deixa eu filmar eles. Eu tava achando que você tava filmando eles. Não.